Nos primeiros raios de sol que iluminam a Mata Atlântica, começa a caminhada de um bando de aves da família dos galináceos. É o uru, ave sociável, vivendo em grupos de 5 a 6 indivíduos em média. Mantendo sempre o contato entre eles, através de trinados e assovios, ciscam o chão da floresta à procura de sementes, tubérculos e insetos. Ao encontrar uma fonte de alimento, o bando se alimenta, mantendo sempre um sentinela. Entrando os meses de agosto e setembro, formam casais para a época do acasalamento. Constrói seus ninhos em cavidades, podendo ser em barrancos, debaixo de raízes ou folhas. Sua plumagem é perfeita para se camuflar no chão da floresta. A postura dos ovos é de coloração branca e numerosa. É para garantir a sobrevivência de alguns filhotes, pois geralmente mais de 50% dos filhotes são predados nos primeiros dias de vida. Formam novos bandos que consistem entre o casal e os filhotes, e às vezes filhotes do ano anterior. Ao empoleirar-se, no entardecer, cantam, fazendo com que outros bandos entrem nessa melodiosa cantoria, que ecoa pelos grotões deste paraíso.